Bom dia, galerinha! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Feliz Dia das Crianças. Eu estava aqui em casa e a dona Carla falou que não conseguia ligar o forno por conta dessa válvula aqui, ó, do fogão. Então, o que que acontece? Falei, ah, vamos dar uma olhada, né? Aí, o que que eu fiz? Comecei a olhar, desmontei, né? Desmontei todo o fogão. Comecei a olhar coisa por coisa, né? Olhei lá embaixo. E aí eu pensei assim. Falei, quer saber de uma coisa? Eu acho que eu vou tirar essa válvula. Essa válvula que tá atrapalhando, ó. Que ela é exatamente aqui, ó. Que ela não ligava o gás e Dona Carla ficava muito estressada por isso. Então daí o que eu fiz? Comecei a desmontar, né? Desmontei a frente. Essa frente aqui é um parafusinho que está aqui, tá vendo? Ó, bem aqui, ó, nesse canto aqui. Tá vendo aqui, ó? Aí eu desmontei essa parte. Desmontei a parte de trás, ó. Tá vendo? Aí o que que acontece? Eu desmontei. Desmontei tudo aqui para chegar e ter acesso ali. Aí cheguei à conclusão. Falei, é preciso tirar isso daí ou trocar, né? Só que como hoje é feriado, não dá para trocar a pecinha. Que a pecinha é exatamente essa aqui, ó. Tá vendo? Essa pecinha aqui, ó. Essa aqui, ó. Então, eu pensei o seguinte, falei, vou anular essa peça. Aí então peguei e tirei ela. Vou tirar ela agora, tá bom? Deixa eu dar um pause aqui, ó. E aqui vai uma molinha aqui dentro. Vai essa pecinha aqui, ó, tá vendo? Aí eu peguei o alicate e cortei. Por que que eu cortei? Porque ela tem que pressionar aqui, ó. Pressionar aqui para ela abrir o gás, né? Aí eu pensei, se eu cortar, ela vai ficar desligada direto, porque o gás tem que ir e voltar para lá, para aquela pecinha ali, para abrir o gás. Eu falei, mas essa válvula de segurança não é muito necessária. Aí foi, peguei, anulei, ó, tirei, ó, tá vendo? Aí coloquei, do jeito que estou colocando aqui. Peguei e Tá, né? coloquei, montei. E mesmo assim ainda ficou, não ficou acendendo lá. Dentro. Não acendia. Aí o que que acontece? Aí eu vi que aquele negocinho da centelha ali, tá vendo? Que acende fogão, ele estava um pouco junto. Aí eu peguei um alicate e amassei essa latinha aqui, ó. Amassei e coloquei ele de novo. Tá vendo? Aí o que que acontece? Aí ele ficou mais certinho com a saída do gás para cima, tá vendo? Aí, galerinha, nessa parte aqui, ó, coloca um pouco de sabão, ó. Detergente com a esponjinha para ver se tá vazando, tá vendo? Não está vazando porque não tá fazendo nenhuma bolinha. E aí tá anulada já aquela chavinha, beleza? Agora eu vou montar para vocês verem. Aí, galera, para colocar isso aqui, ó, essa mascarazinha, essa tampinha, coloca aqui. Assim, encaixa lá, tá vendo? E aí depois parafuso, dois parafusinhos aqui, ó. Só isso, ó. Beleza? Então, galerinha, finalizando, ó. Finalizando o vídeo, né? Vamos fazer funcionar, ó. Vendo? Já funcionou. Aí o outro também, ó. Aí funcionou. Aí o outro também, ó. Lá de trás. E o daqui, ó. E aí já deu, tá vendo? Desliga, dona Carla. Liga. Viu? Ó o foguinho lá. Beleza? Beleza? Muito obrigado quem puder dar um joinha.
Se inscreva no canal e curta e compartilhe, tá bom? Para quem tiver esse problema. Ah, e só uma outra coisa. Tem que colocar um sabãozinho com a esponja naquele lugar lá para ver se tá vazando, tá bom? Obrigado, galera. Tchau, tchau. Valeu. Joinha.